Bola parada é sempre perigoso. O escanteio Vou bem dar uma olhada batido. aqui, Olha deixa eu o gol. acabar aqui essa partida que eu já vou olhar. Cobrança curta de escanteio. Tá. Reflete o domínio do time em campo, Caio. Esse 1 a 0 é até pouco pelo que eles estavam fazendo, Thiagão. A vantagem.